vezes no desencontro, sem nem perceber. Mesmo sem razão, eu quero te dizer, sem intenção, vem tudo se perder. Mesmo sem razão, eu quero te dizer, sem intenção, vem tudo se perder. Sujeira. Pouco, hein? Pouco isso. Aqui é um caralho, um amendoinzeiro bravo. Acho que é só molezinha. Só ficar num trator, não é condicionado. Isso aqui tem que fazer muitas vezes. Só parei pra filmar agora, moço. Mas...